Esse som se chama Anseio por Liberdade. Não vejo nada além da miséria, que as crianças morrem de fome. Nossa cultura socateando nossas ideias desperdiçadas, pois a revolta está nas ruas. Revolução em nossas mentes. Nosso anseio por liberdade nos fará lutar. Quebraremos seu palácio, destruiremos sua rampa. Queimaremos sua bandeira e voltaremos a ter esperança. A miséria será extinta, a educação instituída. Nossa cultura valorizada e anarquia aplicada. A miséria será extinta, a educação instituída. Nossa cultura valorizada e anarquia aplicada. Valeu! Que encontramos pelos cantos da cidade. Pois que eu vejo em nosso dia a dia. Pessoa se pegando por causa de sua cor. Forças liberdades, muita repressão. O descanso, querem uma ação. Pessoas a roubar por não ter onde trabalhar. Muito preconceito, muita repressão. Muita violência e muita discriminação. Muito preconceito, muita repressão. Muita violência e muita discriminação. Eu quero ir fundo, mas não quero me enterrar. Quero explorar o mundo antes mesmo dele acabar. Somos jovens, temos que lutar para que nossos filhos possam se orgulhar. Somos jovens, temos que lutar para que nossos filhos possam se orgulhar. Eu quero forças, forças para lutar. Somos jovens, temos que lutar para que nossos
se orgulhar.